change. It is. Keep off in the main. Tá no camarote, eu tô bebendo à vontade. Tá no camarote, eu tô bebendo à vontade. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecade. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecade. Que a pegada aqui do malandro, você gosta, né? Você pede mais. Agora tá todo mundo falando, suas amigas beijando. How you look so perfect on your worst day. Double C.